Where's Taylor Swift? No. Quase presenciei um afogamento. O cara conseguiu sair antes. É. O lado saiu correndo. Só o vídeo saiu correndo. Não sei. Era... Não, não era só isso não. Ai, vou lá molhar um pouco. Vai lá, vida? Vai, mas não vai longe não, pelo amor de Deus. Deixa o papel aí. E se cair? Cada vento ali da água. O vento da água pode derrubar, não? Vai que eu filmo. Vai por aqui, ó. Cuidado, filha. Até eu chegar lá.